Hoje de manhã, moradores do Conjunto Novo Amparo, na Zona Norte, que foram prejudicados pela chuva, começaram a contabilizar os prejuízos. Soraya Barros tem as informações ao vivo. Pois é, Cid, foi uma das regiões aí mais afetadas por essas chuvas aí da noite de segunda-feira. E a gente tem ainda, inclusive, um balanço, né? A Defesa Civil divulgou o último balanço agora por volta das 8 horas da manhã, 7 ocorrências, incluindo alagamentos, inundações, queda de árvores e danos estruturais. Segundo a Copel, ainda 196 casas continuam sem luz. E uma das regiões aí que foram mais afetadas foi justamente o Conjunto Novo Amparo, zona oeste de Londrina. No caso do Conjunto Novo Amparo, casas que ficaram destruídas, moradores, aliás, zona norte de Londrina, fazendo uma correção, moradores que ficaram sem seus móveis, com as casas enlamaçadas, teve gente até que perdeu bichinho de estimação. E segundo relatos dos próprios moradores, o que estava acontecendo ali é o seguinte, né? A água ali que foi se avolumando no Milton Gavetti acabou passando pela linha do trem que fica ali por trás, então, da Rua Maria de Jesus, no Conjunto Novo Amparo. E essa água acabou desembocando justamente nas casas que ficam ali na Baixada e estava com uma pressão muito forte. Então, arrebentou com o muro, acabou invadindo uma das casas ali, destruiu tudo. Um dos moradores perdeu praticamente tudo que tinha ali na casa e depois atingiu outras casas que ficavam ali na sequência na vizinhança. Uma dessas casas foi da dona Romilda. Ela tinha uma casa lá que ela cedeu para o sobrinho, que estava 3 dias no local, e a água acabou atingindo tudo, a lama cobrindo tudo. O rapaz perdeu tudo, como ela relata para a gente, olha, uma verdadeira tragédia. Vamos ouvi-la. A chuva que deu forte demais, veio que veio da linha lá, vem acabando com tudo. Meu sobrinho acabou com tudo, as coisas dele, tadinho. 3 dias que ele tá morando aqui, eu cedi a casa para ele morar, porque ele não tinha onde morar. Ele com o menininho dele de 7 anos, perdeu tudo, roupa, tudo, tudo. Outra casa também que foi atingida logo na sequência, que ficava ali no rumo da casa da dona Romilda, foi a casa da Thalita, que trabalha como salgadeira. Ela relatou pra gente que isso aconteceu de madrugada e que daí os próprios familiares acabaram se reunindo para tentar conter a força da água, mas é lógico que o esforço ali foi inútil, acabou inundando tudo, eles perderam móveis, perderam até mesmo o animal de estimação, tinha um gatinho na casa que acabou ali se afogando no meio daquele aguaceiro, morreu. E também ainda estão ali contabilizando todos os prejuízos, porque tem muita coisa. Ela mora com os sogros, né? A casa dos sogros fica na frente, a casa dela nos fundos. E daí, no caso, toda a família acabou prejudicada, inclusive perdendo uma geladeira, que era justamente, assim, importantíssima ali para o trabalho que ela desenvolve como salgadeira. Vamos ouvir a Thalita também falando sobre essa situação. Ainda não temos a base assim, de tudo, mas a geladeira boiou na água, então a gente não sabe. Roupas, vizinhos estão tentando limpar, lavar para ver o que sobra, né? Colchão, sofá da minha sogra teve que jogar fora, porque não tem condição nem de lavar, porque a terra está demais. Bom, essa situação, né, bastante crítica de todo esse aguaceiro, a gente ainda pode ver várias vezes ao longo da primavera. É uma tendência para essa estação, segundo o CIMEPAR. Só de ontem para hoje a gente teve 47 milímetros de chuva. O previsto para o mês aí de outubro é de 154 e já choveu 131. A gente pode então ultrapassar a média que é prevista para esse mês. E dentro dessa previsão estão incluídos aí enxurradas e também temporais. É o que explica, então, a meteorologista do IDR, do Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná, Ângela Costa. Vamos ouvi-la. Que os sistemas que estão nos trazendo chuva, eles estão bem ativos e podem, sim, chover acima da média histórica ainda este mês. Ainda faltam 12 dias para terminar o mês, provavelmente, vamos até superar essa média histórica. Nós temos o canal de umidade, que vem do centro-oeste do país. Temos também os sistemas convectivos de mesa escala ali daquela região do Paraguai, trazendo bastante instabilidade. E temos também os sistemas frontais, que são as frentes frias que vêm do sul do Brasil. Então, esses sistemas que estão ativos estão contribuindo para as chuvas desses últimos dias. Cid, neste momento nós estamos aqui em frente à Guarda Municipal e daqui a pouco a gente volta com o secretário de Defesa Social, Pedro Ramos, que vai atualizar para a gente a situação, então, em relação aos estragos aqui em Londrina e o trabalho da Defesa Social agora diante de toda essa situação. Voltamos com você.